Boa tarde para quem está me vendo, boa tarde para quem vai me ver depois, né, o vídeo gravado. A gente está continuando la lección 11. Sim, então se abram seus livros em la página 73. Eu voy a compartir la pantalla con ustedes. Página 73. La clase pasada, nosotros empezamos a hablar sobre los vocabularios de las comidas típicas, ¿sí? Então vejam aqui, só para a gente relembrar um pouco, né? Nosotros vimos las comidas típicas de España, que hay varias. Vimos también las comidas típicas de Argentina, como los alfajores, empanada, parrillada. Vimos las comidas típicas de Colombia. Por ejemplo, las arepas o los patacones. Vimos también la comida chilena, que tenemos el pastel de choclo, el pollo arvejado. Tenemos también la comida mexicana, que son los burritos, los nachos con guacamole y el taco. Entonces vimos varios tipos de comida. Y tenemos las comidas, por ejemplo, paraguaya o boliviana. La comida paraguaya típica es, por ejemplo, la sopa paraguaya, la chipa y el tereré. Y tenemos también en Bolivia la sartén, ¿sí? Que es una comida bien típica. Tengo alguien aquí mandando. Chegou. Fala, João. Que bom que você chegou, cara. Seja bem-vindo aí na minha aula, João Pedro Fabiano. Bora lá. Então, você vê, nós vimos vários pratos típicos. E este ano estamos falando bastante de comida, verdade? Hablamos de la merienda e já comeu guacamole. A mim não me gusta o guacamole, João. Por causa del aguacate, por causa do abacate. Eu não como abacate, nem vitamina, nem nada. Então, a guacamole eu não gosto. Mas a comida mexicana em si, algumas eu gosto sim. Por exemplo, o burrito e os nachos e os tacos eu como também, se não vai guacamole. É bem gostoso. Mas não gosto muito de pimenta também, não. Então, beleza. Continuando aqui, nós outra hora vamos falar sobre o pretérito indefinido ou pretérito perfeito simples. Pero é mais comum que hablemos pretérito indefinido, ok? O pretérito indefinido. Estou fixando aqui a imagem. Vamos lá, ó. El pretérito indefinido es el tiempo verbal para hablar de hechos pasados, acciones ya acabadas y sucesos concluidos sin relación con el presente. Então vejam, se eu estou falando de uma ação que não tem relação com o presente, eu vou usar o pretérito indefinido. Porque, mas tudo que é passado não tem relação com o presente. Não necessariamente. No espanhol, a gente tem um tempo verbal chamado pretérito perfeito composto, que é o pretérito que se usa para falar de coisas que começaram no passado, mas que ainda tem alguma relação com o presente de hoje. É, quem aí está escrevendo na minha tela, não escreva na minha tela. Deixa eu desabilitar aqui. Então, assim, por isso que o livro está falando, né? O pretérito indefinido a gente usa para situações em que a ação ou o acontecimento começou no passado, terminou completamente no passado e já não tem alguma relação com hoje. Então, por isso que tem alguns marcadores temporais, né? Então, por exemplo, quando a gente fala assim, mis padres viajaram a España el año pasado, vejam que ano passado é um ano que já passou, já acabou e já não tem a ver com este ano, né? Então, a gente está falando de um tempo terminado, que não continuou até hoje, né? Então, por isso que eu uso viajaram. Por exemplo, olha aqui, ó. Ayer compré un pantalón vaquero en la tienda de ropas. Pantalón vaquero, quem sabe o que é pantalón vaquero? Será que vocês lembram do ano passado, que vocês viram isso no sexto ano? Quem aí lembra? O que é pantalón vaquero? Quero ver se vocês lembrarem, hein? Escreve aí no chat pra mim. Pantalão vaqueiro. Ninguém?
Pantalão vaqueiro é os jeans, né? Calça jeans. Calça jeans. Escreve aí pra vocês não esquecerem que eu sei que vocês viram isso no ano passado, que eu dei essa disciplina, essa matéria agorinha pro sexto ano. Então, olha só. Ayer comprei um pantalão vaqueiro em latina de roupas. Ayer é ontem. Então, quando eu estou falando de ontem, eu estou falando de um dia terminado, um dia específico, né? Então, toda vez que eu estou especificando um tempo na frase, eu vou usar o pretérito indefinido, ok? E olha só o que fala aqui. Como mencionado, ele pretérito indefinido será utilizado para transmitir acontecimentos já terminados desde há tempo. Generalmente é empregado com alguns marcadores temporais, como. Então, aqui que o livro está falando aqui com a gente. Marcadores temporais são algumas expressões temporais que nos dão uma dica de qual tempo eu estou falando. Então, os marcadores temporais, eles são ótimos. Por exemplo, a gente vai ver depois o pretérito perfeito, né? Quando a gente ver o pretérito perfeito composto, vocês vão ver que são outros marcadores temporais. E aí, se eu colocar um exercício para vocês, complete com pretérito indefinido ou com pretérito perfeito composto, como que vocês vão saber qual usar em qual oração? Vocês vão ver os marcadores temporais. Está falando de um tempo já acabado do passado, distante, ou está usando marcadores temporais que dão a sensação de um tempo continuado até hoje? Então, olha só quais são os marcadores temporais do pretérito indefinido. Olha só. Anoche, anteanoche. Então, anoche seria a noite passada. Anteanoche seria a noite passada antes, né? Ayer, que seria ontem. Anteayer, que seria antes de ontem. La última semana. El año pasado. El último siglo. Sim, e eu posso usar datas específicas. Por exemplo, em 2008, em 1958, em 1970. Se eu usar datas específicas do passado, também seria um marcador temporal que aponta que eu preciso usar o pretérito indefinido. Então, olha só, na tabela seguinte está o modelo de conjugação do pretérito indefinido de los verbos regulares. Então, a gente está vendo só os verbos regulares, né? Que são aqueles que mantêm a mesma terminação, né? Mantêm a mesma terminação em todos os verbos da mesma conjugação, se é ar, e. Então, olha só, bailar, bailar, yo bailé, né? Tu bailaste. Ella, usted bailó. Nosotros bailamos. Vosotros bailasteis. Ellos, ellas, ustedes bailaram. Bailar é dançar, né? Para quem não sabe. Então, assim, olha só. O que vocês precisam prestar atenção aqui? Nisso que está em negrito. Porque, por exemplo, se eu usar o verbo estudiar. Yo estudié. Tu estudiaste. Ele, ella, usted estudió. Nosotros estudiamos, vosotros estudiasteis, ellos estudiaram. Vejam que mudou o verbo, mas a terminação manteve. Então, verbo cantar, verbo amar, verbo actuar, e aí por aí vai, os regulares vai manter essa terminação. Então, tentem memorizar essa terminação para vocês não ficarem em dúvidas. Poxa, o professor colocou um verbo aqui que não está no livro. Mas se nós estamos falando de verbos irregulares, se cair um exercício ou na avaliação algum verbo que não esteja no livro, mas é regular, é só você colocar essa terminação aqui. Então, olha só, verbo comer. Yo comi. Tu comiste. Él comió. Nosotros comimos. Vosotros comisteis. Ellos comieron. Né? Por exemplo, agora o verbo correr. Yo corrí, tú corriste, él corrió, nosotros corrimos, vosotros corristeis, ellos corrieron. Então vejam que eu só mudei o verbo, mas eu mantive a terminação. Partir, yo partí, tú
partiste, él partió. Nosotros partimos, vosotros partisteis, ellos partieron. Então vejam aí que é a mesma terminação da conjugação er, da segunda conjugação, er. Então er e ir praticamente vão ter a mesma terminação, né, dos verbos regulares. Por exemplo, vivir. Yo viví, tú viviste, él vivió, nosotros vivimos, vosotros vivisteis y ellos vivieron. Tá bom? Alguma dúvida até aqui, gente? Alguém não entendeu alguma coisa que eu falei? O uso do pretérito imperfeito? Não? Manda aí no chat. Não entendi, João. Pro rept? Sem dúvidas, é sério. Ok, acredito. Última, repete. Ah, você quer que eu repita o verbo partir ou o verbo vivir? Me fala aqui o que você quer que eu repita. Que bom, Suelen, fico feliz. Antônio, que bom que vocês entenderam. Partir. Então, olha só, verbo partir. O que eu falei, João? Que o verbo partir e o verbo comer, eles têm praticamente a mesma terminação. Olha só, i, iste, io, imos, istes e ieron. Então, se yo parti, tu partiste, él partió, nosotros partimos, vosotros partisteis, ellos partieron. Né? Então, assim, se eu pegar qualquer verbo com a terminação ir, que seja regular, por exemplo, vivir, yo vivi, tu viviste, él vivió, nosotros vivimos, vosotros vivisteis, né? Ellos vivieron. Então, vejam que tem a mesma terminação, é isso que vocês têm que saber, as terminações. Eu quero fazer uma atividadezinha com vocês antes da gente fazer a questão 1. Porque assim, a aula programada de vocês é basicamente responder os exercícios do livro, né? Então a aula programada que vocês vão receber na semana que vem é para responder os exercícios 1, 2 e 3, se eu não me engano. Eu não sei se eu coloquei leitura, mas é basicamente isso. Então assim, eu já vou ajudar vocês a adiantarem a aula programada de vocês, né? Olha só como que eu sou um excelente professor. Mas antes, eu queria fazer uma atividade com vocês. O que que a gente vai fazer? Eu vou dar um tempinho para vocês. A gente vai fazer uma atividade de montar frases com os marcadores temporais. Então, vamos lá. Eu vou pedir assim. Vocês vão pensar numa frase que tem o pretérito indefinido com o marcador temporal ager. Ayer é ontem. Então, eu vou dar assim um minutinho para vocês pensarem num marcador, nesse marcador temporal, ayer, e pensar em construir uma oração e vocês vão mandar para mim no chat, tá bom? Vocês vão escrever essa oração para mim no chat e aí eu vou corrigir e a gente vai discutir junto, tá bom? Aí, ó, o Antônio já mandou. Olha o que o Antônio mandou. Ayer estudié mucho tiempo. Perfeito. Ayer estudié. Então, ele pegou o verbo estudiar e conjugou no pretérito indefinido com o marcador temporal ayer. Perfeito. Quem mais conseguiu fazer? Vou dar um tempinho aí. Vocês vão mandando no chat. Quem mais? Quem mais? João Fernandes. Verbo ir é irregular. Sim. Verbo ir é irregular. João, você colocou ellos comerían todo bolo. Primeiro, beleza, você não usou aí o marcador temporal ayer, né, que é ontem. Então, o que vocês poderia ter falado? Ayer, ellos comieron. Então vejam aí, cuidado com a escrita que você colocou comerion e na verdade é comieron, tá bom? Ayer ellos comieron todo el bolo, é tarta ou pastel. Então como que ficaria? Eu vou mandar aí para todo mundo, ó, no chat. Ayer ellos comieron todo el pastel. Ficaria assim, João.
Ayer ellos comieron todo el pastel. Tá? Mas, muito bem. Obrigado aí por ter mandado a oração. Quem mais quer mandar com o marcador temporal Ayer? Quem já fez com Ayer, vamos fazer agora com el marcador temporal la última semana. La última semana. Tentem pensar aí com o marcador temporal. La última semana. E ainda quem está fazendo com Ayer, vai mandando aí para a gente poder ler as frases juntos. Tem mais alguém para mandar? Suelen, você quer? Você está fazendo a oração ainda? Wesley. João Pedro Fabiano. Qual o marcado de última semana? La última semana é como se fosse semana passada, João. Se é isso que você está perguntando. Olha só, o Antônio mandou aqui. Em la última semana, me olvidé de hacer mis tareas. Perfeito. Em la última semana, me olvidé. Olvidé vem de olvidar, que é um verbo regular, que significa esquecer. Muito bem, Antônio. Isso aí. Então vejam que ele usou o pretérito indefinido e usou o marcador temporal na última semana. Quem mais? Tem gente aí que não mandou do Adir. Se tiver fazendo, vai mandando. Pode mandar a oração do jeito que vocês conseguiram fazer. Se tiver, não tenho medo de escrever errado, de conjugar errado. A ideia é a gente estar fazendo essa atividade justamente para poder ir treinando a escrita, poder ir treinando. A pronúncia, não só a pronúncia não, né, mas a conjugação. Então mandem aí. E uma última sim para quem já fez a última semana, para a gente fechar essa atividade, façam com Jovi, vi. Seria Jovi, Antônio. Como seria o verbo verem na primeira pessoa singular? Jovi, com Ok? E aí tem acento. Isso, mas aí tem um acento, né? Vi. Para quem quer fazer mais, faça com ante a noite. Ante a noite. Pode ser? Ante a noite. Olha só, o João coloquei aqui. Em na última semana, eu fui el baile. Então vamos lá, João. Perfeito, a sua lógica tá ótima. Em na última semana, eu fui. Fui também tá certo. Mas o fui ele é um verbo irregular, né? Mas que bom que você já tá usando o verbo irregular. Muito bem. Mas é como ficaria? Você colocou en el última e seria em la última, porque semana é feminino, né? La última semana, me fui al baile. Sim? Então, como é que ficaria essa oração? Vou mandar aí para você. Em la última semana me fui al baile. Ante a noite compraste mucha leche? Então, muito bem, Antônio. Ante a noite compraste mucha leche? Então, antes de ontem ou na noite anterior a ontem, tu compraste ou você comprou muito leite? Então, perfeito, é isso mesmo. Alguma dúvida, gente? Alguma dúvida? Gostei de ver aí quem mandou as frases. Muito obrigado para quem mandou. Quem não mandou por vergonha, tudo bem. Na próxima você manda, mas não precisa ter vergonha. Tá bom? E quem não mandou porque não quis participar, compreendo também, respeito, mas deveria estar participando da aula, né? Para poder estar aprendendo. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos responder o exercício 1, então, juntos? E aí, vocês em casa, vocês vão responder o exercício 2 e 3, tá? Vamos lá. Completa los espacios con el pretérito indefinido. Então, el último domingo, olha só. El último domingo poderia ser um marcador temporal também. Porque eu estou falando de um dia específico que já passou, é o último domingo.
El último domingo tarará al campo para conocer la vegetación del matorral español. Então, viajar e nosotros, como se quedaría la conjugación? Deixa eu colocar aqui para eu escrever na tela. Vamos lá, exercício 1, letra A. Como faria nosotros? Viajamos, né? Nosotros viajamos. Então, el último domingo viajamos al campo para conocer la vegetación del matorral español. Isso aí, viajamos. Muito bem. B. Ayer, tarará, tarde y tarará de ir a la cita. Então, ayer, como que ficaria? Então, aqui é isso mesmo. Ayer, ele levantou. Eu não tinha visto que era ele, já ia fazer com o Joe. Ayer, ele levantou tarde e se olvidou. Muito bem, Antônio. Se olvidou de ir à la cita. Então, se esqueceu de ir ao encontro. Tá bom? C, vamos lá. Se, la semana passada, então vejo aí o marcador temporal. Tarará, mucho. Esta, no estáis estudiando lo suficiente para aprobar la evaluación. Como que fica estudiar em vosotros? Estudiaste. Muito bem. Cuidado aí que tem o estudiasteis. Tem um i, né? Estudiasteis. Estudiasteis. Né? Muito bem. D. Anteayer, olha o marcador temporal. Tarará, El Resplendor. É uma película espeluznante. Espeluznante. Ver. Yo vi. Muito bem, Antônio, isso mesmo. Yo vi. E por fim, a letra E. Hace un año que tarara esta blusa, ¿verdad? Y en tu, ¿cómo se quedaría comprar? Compraste. Isso aí, Antônio. Compraste. Compraste. Perfeito, gente. Muito bem. Alguma dúvida até aqui? Alguém errou o exercício? Gostaria de comentar? Como que vocês fizeram? Não? Muito bem. Eu estou quase fazendo o resto do exercício com vocês. Mas aí eu vou fazer toda a aula programada de vocês. Não, não dá, né? Mas olha só o 2. Aponta los marcadores temporales característicos del pretérito indefinido de los ítems de la cuestión anterior e di que ideia transmitem esses marcadores. Então vejam, a gente está falando de muitos marcadores temporais. Ele está perguntando quais são os marcadores temporais da questão anterior. Quais são os marcadores temporais da questão anterior? Quem sabe? Quem pode falar? Todas as frases aqui têm marcadores temporais. O que eu gostaria de falar para vocês também nessa questão 2. Além de falar das questões dos marcadores temporais da questão 2, eu quero que vocês tentem pensar em pelo menos três marcadores temporais que não o livro não trouxe para a gente, mas que poderia dar a mesma sensação de tempo acabado e de tempo específico do passado. Tem inúmeros, né? Tem inúmeros que o livro não trouxe que a gente pode usar também. Isso aí, Antônio. Certinho, o Antônio me mandou aqui, ó. El último domingo, ayer, la semana pasada, anteayer y hace un año. E aí ele está perguntando que ideia transmitem nesses marcadores. E aí dá justamente essa ideia de tempo distante e acabado do passado, que não tem relação com o presente. Então, essa é a ideia que os marcadores temporais do pretérito indefinido nos dão. Tá? Beleza? Bom,
Acho que dá pra gente, pra ir terminar bem a nossa sexta-feira, né? Falta aí uns 10 minutinhos de aula, a gente jogar o Duolingo, né? Vamos jogar? Vocês animam? Mas aí tem que ativar o áudio pra mim, hein? Ok. Beleza. Bora lá. Deixa eu só tirar aqui. Ai, gente, peraí. Fechar. Interromper compartilhamento. Vamos ver se agora vai. Bora lá? Eu tenho que terminar o básico 1 com vocês, senão a gente não vai pro nível 2. Por mais que seja muito fácil, né? Vixe, eu não compartilhei com o som. Deixa eu compartilhar de novo aqui com o som. Todo mundo vendo aí? Sim? Ativem o áudio. Não me deixe falando Sim, sozinho. professor. Beleza. Joia, bora lá. Começar. Uma menina. Uma ninha. Uma ninha. Isso aí. Continuar. El Niño. Qual que seria? O menino. Muito bem. Menino. A mulher. La mujer. Isso aí, la mujer. La La mujer. mujer. Yo soy un niño. Que ele falou? Yo soy un niño. Yo. Yo. Soy. Soy. Un. Un. Ninho. Ninho. Isso aí. Eu sou um nino. Ó, cuidado, hein? Ninho. Sempre que tiver o N tio, vai ser nho, nho, som de NH. Uma menina. Una ninha. Uma Ninha. ninha. La mujer, el hombre. Mas aí eu vou ter que falar aqui. La mujer, el hombre. Eu sou um menino. Como que eu escrevo isso? Eu sou el nino. Eu sou Quase. um ninho. Eu sou um ninho. Então veja, por que que não é eu sou el ninho? É porque lá tá um menino, então você é um ninho, né? E o eu sou porque tá conjugado na primeira pessoa do singular. Vamos lá. Ella es una niña. Como é que é essa? Ela é uma menina. Uma menina. Perfeito. Ela é menina. Ah, eu esqueci do uma, né? Uma. Desculpa, galera. Eu que esqueci. Tu és uma menina. Tu eres una niña. Perfeito. Tu. Tu. Eres una una niña. Niña. La niña come. ¿Qué que él falou? La niña La niña come. La, La niña, niña come. Come. Você é uma menina. Usted es una niña. Es. Usted. Usted o tú. Usted es una niña. Usted. Usted es una niña. Niña. Muy bien. Usted es una mujer. Usted es una mujer. Él come una manzana. Él come una Él. Manzana. Él come. Come una manzana. Manzana. Ahí, galera.
Escolha a palavra que falta. Tu... Eres. Eres. Tu eres. Ella es una niña. E aí? Ela é uma menina. Ela é... Não vou esquecer do uma agora. Menina. Muito bem. Começar. Vamos encerrar esse papo. Tu bebes la leche. Tu bebes la leche. Você bebe, você leite. Bebe leite. Você... O. O. Isso. Leite. Então, olha só. No espanhol, leite é feminino. E no português é masculino, tá? Então, não esqueça. Eu bebo leite. Eu bebo leite. Eu bebo leite. Bebo. Leite. El agua. E aí? El agua. El agua. Então, olha agua. Só que legal. No português é a água e no espanhol é el agua. Mas no plural é las aguas, tá bom? Por quê? Porque no espanhol água é feminino, mas quando ele está no singular eu uso o artigo masculino, el agua, para não ter cacofonia. O que é cacofonia? Repetição de sonidos, de sons, né? Então, para não ficar la a, a gente usa el agua. É, porque começa, a palavra começa com A, né? Então, aí, uma curiosidade para vocês. Comes pão. Comes pan. Comes pan. Comes pan. Yo como la manzana. Yo como la manzana. Un menino bebe leite. El niño bebe El leite. Menino. El niño. El niño. Bebe. Bebe. Leche. Leche. Continuar. Escreve em espanhol. Como é que eu escrevo isso em espanhol? Yo bebo la leche. Yo bebo. Yo bebo la leche. La leche. Muito bem. Show, galera. Passamos pro nível 2. Bora lá, começar. Dá para continuar? Soy un hombre. Soy un hombre. Sou um homem. Sou um homem. A mulher, o homem. La mujer, el hombre. Mujer. El hombre. Yo soy un hombre. Yo soy un hombre. Yo. Yo. Soy yo soy un hombre. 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 Una niña. Y ahí. Peraí que eu tava anotando o nome de vocês aqui, que eu tô dando pontinho de participação pra vocês, viu? Ei! Eba! Una niña. La mujer. E aí? A mulher. Eu sou uma menina. Yo soy una niña. Yo soy una niña. Eu sou menino. Yo soy un niño. Yo soy un niño. Muito bem. Muito bem. Acho que não vai dar para continuar, porque senão já tá dando tempo aqui para mim. Vou interromper o compartilhamento. Mas muito bem, gente. Falou. Gostei de ver vocês participando. Muito bom.
Obrigado aí por todo mundo. Bom final de semana para vocês. Até sexta que vem. Faça as aulas programadas. Se agasalhem, não fiquem gripados, tá? Pelo amor de Deus. Até mais. Falou.